the land is dark and the moon's the only light you see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Vocês esperaram muito por esta data. Aliás, o esperar que eu trago nesta cerimônia não é ficar aguardado, sentado, olhando para o céu, esperando algo cair no colo. Nada disso. Vocês aguardaram no modo ativo de vida. Ofereceram todas as qualidades para que esta data fosse uma feliz realidade. E eu tenho a certeza que a partir de hoje, vocês precisam proteger tudo que vocês conquistaram. Porque hoje vocês tomam posse, convidados. Eles tomam posse definitivamente do amor. E esse amor tem personalidade, tem estilo, tem vida. Ninguém aqui viu o amor. Ninguém toca, ninguém compra o amor. O amor que escolheu vocês para ser felizes para sempre. Aliás, o amor de vocês é muito mais forte, Sabrina, do que falaram lá fora quando vocês começaram. É muito mais real do que imaginavam. Muito mais poderoso do que parece. O amor de vocês é o amor do casamento. E eu tenho a certeza que vocês pensaram nos detalhes desta cerimônia. E olha só, na primavera que Deus fez nesta tarde, vocês perceberam que a beleza do dia, ela foi feita para celebrar o lindo amor da vida de vocês. Um casal simples, de origem humilde e que tem muito orgulho disto, porque o maior amor que nós conhecemos, ele é simples, humilde e por causa disso verdadeiro. Sejam bem-vindos nesta nova fase da vida. O casamento é uma escola de aprendizado. Muitos têm orgulho da data que casam. Vocês serão desses. Orgulho pelo dia 14 de outubro de 2017.